a dream I know. Deep up my feelings for you. Watch. Deus enviou teu filho amado pra perdoar, pra me salvar. Na cruz morreu por meus pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está, porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus. Que vive firme, firme, firme das promessas de Jesus, ó Cristo, firme, firme. Sim, firme nas promessas de Jesus. Nossa esperança é tua vinda. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, até a luz do amanhã. Ai, ai. Nossa esperança é tua vinda. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, até a luz do amanhã. Eu quero estar com Cristo, onde a luta se trava. No lance é imprevisto, da fé eu me encontro, até que eu possa ver na glória, se alegrando da vitória, onde Deus vai me coroar. Ele vai te coroar. Eita, nós! E esse foi o Melody. Misericórdia, já comecei me embaralhando. Pronto, já deu errado o vídeo. Tem que. Esse foi o medley de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E medley dos hinos da Ava. Porque algumas pessoas estavam me perguntando: como você canta, meu Alisson, dos hinos da Ava? Eu falei: ah, cara, eu canto desse jeito. Até porque eu não tenho costume de cantar hino da Ava. Eu vim de uma igreja pentecostal na Bahia que, por exemplo, não cantava hinos da Ava naturalmente, né? Não era normal nós cantar lá, porque era mais os hinos tradicional mesmo, sabe? Os hinos contemporâneos. Porém, eu resolvi trazer esse vídeo pra vocês porque eu tô congregando agora na Assembleia de Deus, Missão Internacional. É sucesso, hein? Então, ei, mania feia. Mas então, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já vai clicando aí no botãozinho de gostei. Se você não é inscrito, tá tendo uma série de vídeos, porém eu parei de gravar, né? Porque eu tô com problemas de câmera. Você está vendo aí, a imagem tá ruim. Olha, galera, eu fiz isso aqui novo. Eu botei uma partilheirinha ali que eu mesmo fiz. Tá legal? E tô decorando o quarto um pouquinho. Falta só o dinheiro pra poder arrumar tudo.
Então esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu, até mais, valeu, valeu, valeu. Amanhã tem vídeo, hein? Palavra de vida. Fui!